E eu quero falar também agora de um projeto muito bacana. Aliás, é uma intenção da APAE aqui da cidade, que é uma das instituições mais importantes de Franca, não só para Franca, né? Cidades que tem aí o trabalho belíssimo que é feito pela APAE. Mas quem vai contar essa novidade e qual é a proposta que você está vendo aí na tela do JR23 é o Celso Kinder. Que é isso, Kinder? Boa noite. Vamos lá, vamos trazer a apresentação desse importante projeto ao nosso telespectador e internauta, Samuel. Boa noite a você e a toda a nossa audiência. A APAE Franca lançou a campanha Realize um Sonho para angariar recursos e construir um jardim sensorial em sua sede, lá no Jardim Petralha. O espaço, inédito na cidade e na região, será um local de terapias ao ar livre. A proposta, Samuel, é construir um espaço aconchegante e estimulante, de forma a proporcionar uma série de benefícios aos frequentadores, como desenvolver os sentidos das pessoas com deficiência que possuem limitações sensoriais, conectá-las à natureza e estimular o sistema sensorial e emocional, favorecendo o processo de aprendizagem. Atualmente, a APAE atende mais de 1.200 pessoas, entre crianças, jovens, adultos e idosos, que serão beneficiados com um novo espaço. O projeto do Jardim Sensorial é assinado pela arquiteta Gabriela Assunção Sintra, que fez o de forma voluntária. Suas inspirações foram dois jardins sensoriais que conhecia, o Jardim Botânico do Rio de Janeiro e o do Parque do Povo, em São Paulo. O Jardim Sensorial ocupará uma área de aproximadamente 300 metros quadrados e, como destaca a arquiteta, foi pensado de forma a ser acessível e prazeroso para todas as pessoas com deficiência, Samuel Sintra. Pois é, mais do que nunca, né? Um amigo Celso Kinder pode falar também com relação à força da natureza na vida das pessoas, né? Que são remédios naturais, inigualáveis, né, Celso Kinder? Com toda certeza, são tipos de iniciativas ou tratamentos que fazem a diferença na vida das pessoas com necessidades especiais. A gente tem aí tratamentos com o uso de animais, utilização dos próprios cães, por exemplo, para deficientes de visão, outros cavalos e outros animais na cura, inclusive para pessoas com deficiências especiais, inclusive da APAE, e agora mais um projeto que com certeza vai fazer a diferença para a população de Franca e região. Muito bacana, e com certeza você tem que ajudar, colaborar e sempre com a sua doação, fazendo também o seu papel de cidadão colaborando com a APAE.